querido amigo professor Sérgio Lessa, que é doutor em Ciências Sociais pela Unicamp e professor pelo Departamento de Filosofia da UFAL. Ele vai falar sobre Lukács, ideologia e falso socialmente necessário. É. Bom dia a todos. Eu queria agradecer enormemente o convite. É um prazer enorme estar aqui, poder falar com vocês, participar do evento. É uma honra. Eu vou tentar encurtar um pouco a minha fala para que a gente possa entrar rápido no debate. Eu tenho a impressão que o debate vai ser mais interessante, ou tão interessante, pelo menos, quanto as falas da gente, se elas forem bem sucedidas, tá certo? Veja, se a gente pegar na história, pelo menos na história que eu conheço, desse debate acerca do poder da imprensa, o poder político da imprensa interferir em processos de luta de classe, interferir em processos históricos, me parece que não seria um absurdo dizer para vocês que há... Que se desenvolveu, tá certo? Junto com os meios de junto com os meios de comunicação, se desenvolveu junto com os meios de propaganda, se desenvolveu uma certa teoria de que nos processos de luta de classe, mais abertos ou mais ideológicos ou menos ideológicos, a imprensa jogaria um papel, a imprensa, a informação jogaria um papel decisivo, quando não determinante. Eu lembro para vocês quando teve a vitória do Hitler na Alemanha nos anos 30, uma boa parte da explicação que se deu para a vitória do Hitler era de que os meios de propaganda desenvolvidos pelos nazistas, as novas formas de propaganda, né, a forma de organizar os desfiles na rua, de organizar os comícios, de organizar, né, panfletagem, de organizar a violência pública e tudo isso, que isto tudo teria contribuído de uma forma decisiva, né, para a vitória dos nazistas contra, né, os comunistas, os socialistas, que naquele momento histórico, quando se inicia aquele processo, eram ampla maioria, os nazistas eram ampla minoria, né? Veja, se a gente avançar um pouco mais, vocês vão se lembrar que no final da década de 60, comecinho da década de 70, quando a televisão está se generalizando de uma forma brutal, quando você começa a ter, né, quando você tem o apogeu do desenvolvimento da propaganda voltada ao mercado de consumo de massas, etc., o apogeu do fordismo, estado de bem-estar social, etc. Veja, o McLuhan vai publicar um livro que fez um enorme sucesso na época, que chamava Universo Gutenberg. E a tese do McLuhan é que o meio é a mensagem. O meio determina o conteúdo. E que, portanto, você pode falar na televisão o que você quiser, falar no rádio o que você quiser, porque o meio é que vai determinar, na verdade, como esse conteúdo vai ser absorvido. E, portanto, o meio é a mensagem, tá certo? O meio é o conteúdo, a forma é o conteúdo. E se a gente pegar, né, eu diria, num debate mais recente, não é raro a gente encontrar momentos em que forças progressistas, pensadores progressistas, em que debates políticos, etc., tentam explicar o resultado de determinadas lutas políticas como fundamentalmente decisivo no plano da informação, decisivo no plano da imprensa, das mídias, etc. E hoje, né, com essa vitória do Bolsonaro, a importância que a gente teve na última campanha eleitoral dos meios de comunicação, enfim, das redes sociais, dessas novas formas de comunicação, etc., né, de alguma forma essas teses voltam, né, a vigorar. E isso a gente vai encontrar nos jornais burgueses, a gente vai encontrar na Folha de São Paulo, no Estadão, a gente vai encontrar também, né, em correntes de esquerda, e a gente vai encontrar também do lado dos bolsonaristas, dizendo, não, de fato, foi isto. Né? Veja, estas teses, elas têm um quê de verdade? Essas teses, elas não são completamente falsas. Aonde que elas têm um quê de verdade? Veja, todos os atos humanos singulares, todas as decisões que a gente toma na vida, inclusive as decisões políticas, passam por um momento em que a gente avalia a circunstância em que a gente vive e a gente faz escolhas, a gente escolhe entre as alternativas. E estas escolhas, por serem escolhas, necessariamente são mediadas por valores, são mediadas por concepções, são mediadas por conhecimento, são mediadas por ideologias, necessariamente. Então, claro que a comunicação, a informação, conhecimento, as ideologias
tem um papel histórico importante, não resta dúvida disso. Na reprodução do ser social, né, este setor, a comunicação, né, as ideologias, a concepção de mundo, a ideologia no sentido amplo e restrito que o Lukács fala, né, os valores, a ética, a moral, os costumes, o direito, como funciona como valor, enfim, todas essas questões, claro que tem um papel importante. E tem, se a gente pegar os atos singulares, as escolhas dos indivíduos são em larga medida, às vezes determinantemente, determinada por esses fatores. A questão, veja, é que quando esses atos vêm para a reprodução social, eles vêm provocando na vida humana objetiva, na sociedade objetiva, ele vem produzindo relações de causa e efeito, ele vem produzindo um período de consequências, e esse período de consequências é uma relação de causa e efeito. E, portanto, veja, esses atos singulares humanos, que são decididos no plano da subjetividade, com os valores, conhecimentos, ideologia, etc., quando eles têm as suas consequências práticas, essas consequências práticas são objetivas, elas não são mais subjetivas, são objetivas, e estas consequências, elas se articulam entre si em processos históricos, se generalizam entre si em processos históricos, que são puramente causais, não são mais teleológicos, não são mais dirigidos pelas ideias. E o resultado disso é que a gente tem o desenvolvimento da objetividade social com uma elevada independência em relação àquilo que os indivíduos desejam, planejam, agem, etc. Em relação à finalidade que os indivíduos têm. Então, se a gente pegar, por exemplo, para dar um exemplo bem evidente, indiscutível, né, a finalidade dos grandes revolucionários da Revolução Francesa, pensa Robespierre, Marat, Danton, Ebert, etc. Né, eles queriam liberdade, igualdade e fraternidade. Deu nessa sociedade burguesa na qual a gente vive, que não tem nem liberdade, nem igualdade, nem fraternidade. Né. E, no entanto, veja, eles agiram na vida cotidiana, eles fizeram opções políticas, determinaram suas estratégias, suas táticas, a partir desta finalidade, que era uma finalidade que os moveu do ponto de vista individual, mas que a consequência objetiva dos seus atos foi uma consequência muito diferente daquilo que era planejado. O que eu estou tentando dizer para vocês é que quando se trata da gente medir o peso de uma ideologia, o peso de uma informação, o peso de um meio de comunicação num processo histórico, a gente tem que fazer essa distinção entre os dois momentos. Porque senão a gente acaba no perigo muito grande de incorrer, digamos, em dois grandes equívocos. Ou a gente... Desculpe, minha garganta está indo embora já há alguns dias. Ou a gente explicar o processo histórico, explicar o processo histórico a partir das ideias que circulam, e não da materialidade concreta, não da objetividade concreta desse processo histórico. Esse é um problema. E o outro problema, muitas vezes, é a gente tentar explicar uma derrota política ou uma vitória política a partir dos meios de comunicação, do bom mau uso dos meios de comunicação, etc. E isso é um pepino, porque o uso que se faz dos meios de comunicação e as ideias que circulam, elas predominam mais ou predominam menos, não por causa das ideias ou por causa dos meios de comunicação, mas elas predominam mais ou predominam menos por causa do processo histórico objetivo que vai fazer com que determinadas ideias, determinadas concepções, acabem predominando em determinados momentos históricos e não outros. Que eu estou tentando argumentar com vocês, veja a velha tese de Marx, a existência determina a consciência e não o contrário. Então, quando a gente vai entrar nessas discussões, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer, dar uma olhada é, tá bom, é verdade que no processo político, na luta ideológica, os meios de comunicação têm uma importância grande, indiscutivelmente. Também é verdade que nas decisões singulares dos indivíduos, os valores, as ideologias, eles têm um papel decisivo, não tem dúvida quanto a isso. Todavia, quando se tem um processo histórico objetivo, quando se trata de um processo objetivo que envolve milhões de pessoas, um período histórico, etc., o que determina o predomínio de uma ideia, de uma concepção de mundo, não são essas esferas subjetivas, não são as esferas ideológicas, não são os meios de comunicação. O que determina são as condições históricas concretas que fazem com que, naquele momento, esta ideologia, esta concepção de mundo possa predominar sobre as outras. Veja, se a gente ficar no nazismo, porque o nazismo é um caso escandaloso desse, tá certo? Se a gente ficar no nazismo, veja, o predomínio,
daquela concepção de mundo fascista, em que você tem, primeiro, um projeto nacionalista que se propõe a se confrontar com a ordem imperialista mundial, não para acabar com o imperialismo, mas fazer da Alemanha uma potência imperialista. Então, você tem um projeto nacionalista que tem uma contradição com aquela ordem imperialista. Não é um projeto anti-imperialista, mas é um projeto que quer o imperialismo, no qual a Alemanha tem um lugar privilegiado. Segundo lugar, um projeto absolutamente falso de todos os pontos de vista, do ponto de vista da sua concepção de mundo. Eu preciso dizer para vocês, a superioridade da raça ariana, a necessidade do espaço vital para o povo alemão, tá certo? Veja, esta é uma concepção de mundo absolutamente falsa. Veja, não tem nenhum indício, nem filosófico, nem científico, nenhum, absolutamente nenhum, da superioridade da raça ariana. E todavia isso se tornou verdade para milhões de indivíduos e levou milhões de indivíduos aos campos de batalha na Segunda Guerra Mundial. E foi aquela loucura que foi, aquele horror que foi. Veja, o que vai tornar esta ideologia fascista tão poderosa do ponto de vista daquela vida cotidiana? O que vai fazer com que uma ideia absolutamente falsa, completamente falsa, se torne uma verdade indiscutível para milhões e milhões de alemães, e que a tal ponto que os mobiliza e os justifica para irem à guerra, participar da... Veja, o que tornou essa ideia, do ponto de vista político, tão poderoso? Veja, essa ideia falsa era a expressão mais acabada, concentrada, da necessidade de desenvolvimento do imperialismo alemão, e por causa desta necessidade, tá certo? Isto, que era absolutamente falsa, se torna, tá certo, uma verdade indiscutível para milhões de indivíduos, se torna uma ideologia extremamente poderosa e vai cumprir a função histórica que cumpriu. Mas vocês percebem que não é porque a ideia era poderosa, não é porque os meios de comunicação eram poderosos, é porque naquele momento esta ideia serviu para aquela situação histórica da Alemanha, para mobilizar milhões e milhões de pessoas naquele sentido. Era a expressão ideológica mais acabada de um imperialismo retrógrado, atrasado. Se é que tem imperialismo que não seja retrógrado, né? Mas um imperialismo fascista, retrógrado, atrasado, etc., etc., que resultou lá no fascismo alemão. Veja o que eu estou tentando dizer para vocês. Quando a gente vai analisar, tá certo, o peso que uma determinada ideologia ou que os meios de comunicação têm em cada processo histórico, a gente tem que entender por que neste processo histórico a gente vai ter ideias, não necessariamente falsas, mas muitas vezes ideias completamente falsas, ganhando uma expressão política e um peso político que não deveriam ter nunca. A gente falando do nazismo parece que está muito distante, certamente está, né? E eu não estou com isso dizendo que Bolsonaro é fascista e que a gente vive um momento de ascensão do fascismo no país. Eu acho que a questão não é essa, é mais complicada do que essa, é mais grave do que essa. Mas veja, vocês estão acompanhando a amplidão e a divulgação que está ganhando as teses de que a Terra é plana. Vocês estão vendo, os planetaristas, vocês estão acompanhando isso, tá certo? Vocês viram que, eu não sei quanto tempo, há 3-4 meses atrás, saiu um navio cheio de planetaristas, tá certo? Que iam se propor a chegar no limite da Terra e provar que a Terra era plana. Pessoal, veja, a essa altura da história da humanidade, tá certo? Alguém imaginar que a Terra é plana já é um sinal de desequilíbrio mental profundo. Mas isso se transformar numa ideia que passa a ter um peso político e que passa a expressar um certo setor da direita que tem todo o interesse em combater a ciência, em combater a concepção de mundo científico, etc., etc. Veja, obviamente que uma ideia falsa dessa, ela só pode ganhar a divulgação que está ganhando nos nossos dias, porque ela interessa profundamente a uma direita, que a qual interessa profundamente, tá certo? Combater as concepções científicas, as concepções filosóficas, não estou dizendo revolucionárias, estou dizendo científicas, filosóficas, pode ser liberais, pode ser conservadoras, tá? Mas uma concepção que diz, olha, a Terra é redonda, a Terra não é plana, né? E para fazer isto, veja, você tem que fazer toda uma articulação ideológica, toda uma articulação política, que só pode ter o resultado que está tendo, porque corresponde às necessidades de um setor muito importante do grande capital nesse momento da crise estrutural.
cultural que a gente vive. Veja o que eu estou dizendo para vocês. A tese que a Terra é plana, tal como a tese que a raça ariana era superior a todas elas, elas são absolutamente falsas. E, no entanto, elas se tornam socialmente necessárias para um setor importante da sociedade, dados os interesses econômicos, dados os interesses sociais que fundam esta necessidade ideológica e que dão peso social a estas ideias que estão aí. O que eu estou tentando dizer para vocês, eu estou sendo bastante breve, porque eu queria muito entrar num debate com vocês, né? Mas o que eu estou tentando dizer para vocês é o seguinte: veja, quando a gente vai explicar a vitória do Bolsonaro, evidentemente que as redes sociais tiveram um peso. Eu sou de Alagoas, tá certo? Sou de Alagoas, moro no Nordeste há mais de 20 anos, muito mais de 20 anos, sou de Alagoas, e a tese do kit gay, tá certo? Teve uma enorme influência. De fato, várias pessoas, olha, eu não vou votar no Haddad, porque se ele ganhar, ele vai implantar o kit gay, eu não quero que a minha filha... Não foi uma ou duas, foram várias pessoas. E pessoas, né, eram policiais, eram trabalhadores, eram pessoas de classe média, às vezes até pessoas, de certa forma, ilustradas, professores universitários. Veja, nunca teve o kit gay. Como é que a ideia do kit gay pode ganhar este peso, percebe? Não era por causa que a ideia do kit gay era verdadeiro, que era genial, não era por causa disso. É porque era a forma que se tinha naquele momento de se expressar o desencanto, a repulsa, a revolta, a decepção de todas as promessas feitas pelo PT, que foram todas elas negadas. Eu não precisaria me alongar a dizer todas elas, tá certo? Veja, a gente nunca teve no país uma concentração de renda tão grande, apesar do Bolsa Família, por causa do Bolsa Família. A gente teve num país a privatização da educação tão intensamente como foi sob o PT. A gente nunca teve a privatização da saúde tão intensamente como foi sob os anos PT. A gente não teve, né, as igrejas pentecostais tão crescendo como sob o PT. A gente não teve a montagem no aparelho repressivo, né, tão intensa. Veja, aí vai embora, tá certo? A lista é enorme, né? Então, claro, a população desiludida, tá certo? Chega um cara que se propõe Bolsonaro e começa a falar no kit gay. Veja, isto pega. Mas por que que pega, percebe? Porque tem todo um processo histórico no qual esta ideia rigorosamente falsa joga um papel histórico naquele momento. Claro que essas pessoas, né, que são levadas por essas concepções, são também pessoas que rapidamente mudam de opinião conforme a conjuntura evolui, conforme o processo evolui. Mas vocês percebem que quando a gente vai fazer discussões dessa ordem, é extremamente importante a gente olhar de fato o processo histórico que aconteceu e a gente não sair por uma alternativa de tentar explicar: olha, sabe por que o Bolsonaro venceu? O Bolsonaro venceu porque ele fez um uso das redes sociais, né, com o apoio do Bannon, tá certo? Fez um uso das redes sociais muito mais eficiente, isso que deu a vitória para ele. A questão é outra: por que que o uso das redes sociais como ele fez se tornou tão importante na campanha eleitoral? Por que que este tipo de ideia, esta forma de divulgação se tornou tão importante? O que que estava por trás, tá certo, deste processo histórico que fez com que isto tornasse tão importante? E isto, sim, a meu ver, leva à discussão da questão histórica mais concreta, da situação histórica mais concreta, da conjuntura mais concreta. Veja, isso que eu estou dizendo para vocês, tem uma longa discussão que o Lukács vai fazer na sua obra póstuma, que se chama Para uma Ontologia do Ser Social. Ele vai fazer uma ampla discussão do que ele vai chamar... Já estourou meu tempo? Não. Não, tá. Ah, tá. Vai fazer uma ampla discussão sobre o que ele vai chamar de o falso socialmente verdadeiro. E ele vai dizer: veja, por que que você tem, às vezes você tem um falso que se torna uma necessidade social, que se torna socialmente verdadeiro? Ele vai dizer: veja, a saída desse mistério não está na própria ideia. A saída desse mistério está, por que é que nesta conjuntura, esta ideia cumpriu esse poder ideológico, nessa força ideológica tão forte, tão importante? Então, para a gente explicar, né, o poder dos novos meios de comunicação, né, o poder das novas ideias, veja, a gente tem que ir para a base material, tem que ir para a reprodução da sociedade, o que inclui a luta de classe, a crise econômica, etc., etc., para a gente entender por que que isso aconteceu. Caso contrário, veja, a gente fica com uma avaliação irrealista da realidade, portanto, a gente faz uma avaliação irrealista do processo histórico, e o resultado disso é que diminui a nossa capacidade política de enfrentar a reação, enfrentar a direita, enfim, participar da luta de classe de uma forma revolucionária. Eu paro aqui porque eu estou doido para ir para o debate, estou doido para ver o que vocês pensam disso, tá certo? E a gente poder abrir um debate entre a gente. Obrigadão. Obrigada, Sérgio.
Então, o professor Sérgio Lessa trouxe, né, suas reflexões para que a gente possa compreender essa estrutura ideológica e valorativa, como também cancelando as liberdades, a dimensão ontológica do ser social. Muito importante para nós. Importante evento e um debate bastante qualificado. São três questões. A primeira, para o professor o Sérgio Lessa, quando ele fala da base material, me lembrou um pouco da discussão que um outro palestrante, conferencista aqui, apresentou sobre o fascismo. E uma das características do fascismo é o antiliberalismo. E nós estamos, aqui no Brasil, vivenciando um governo que apresenta uma plataforma na política econômica ultraliberal. Eu gostaria que o companheiro apresentasse, né, os elementos da base material, que alguns grupos, algumas intervenções apresenta Bolsonaro como fascista, mas tem esse componente, né, do ultraliberalismo. Uma outra questão que eu não poderia deixar de perguntar para o professor, as considerações do professor Sérgio Lessa acerca do processo da Revolução Bolivariana. Eu acho bastante importante. Nesse mundo de cotas, de cotinhas, eu quero a cotinha do idoso, né? Por que que não? Tem cota para tudo nisso. Tem estacionamento, o senhor Rampinelli já desfruta desse privilégio. Olha só, Sérgio, isso do falso socialmente verdadeiro se aplica para o kit gay e para o Bolsa Família. Se aplica para o terraplanismo e para o relato do golpe petista, que é um escândalo. Isso é tudo ideologia. Ideologia. Está no Marx, está no Lukács. Percebe? Vamos pegar e dizer assim, o golpe. Está lá o Glauco lá. O golpe, Glauco. O golpe. O golpe aqui no Brasil contou com a cumplicidade do Lula e da Dilma, porque desceram da rampa do Planalto em silêncio. O golpe na Venezuela implicou na mobilização popular e na convocatória do Chávez. Percebe como é que são coisas de planetas distintos? Então, tem uma coisa aqui, quer dizer, a resistência que a Esther usou aqui, essa é uma resistência gigantesca do povo em movimento na Venezuela. Quando eu escuto aqui o Petino com o relato da resistência, eu quase saio dando uma chicotada nessa gente. Porque é o que merece. Porque não tem resistência porra nenhuma. Tem a deitação nas cordas esperando uma eleição para eleger um deputadozinho. Quer dizer, o que que falta aí é isso que é o combustível da luta de classe. Eu não invoco essa coisa da base material. A luta de classes é esse conceito que está ausente. Percebe? Olha no Brasil. Agora o Lula, depois, já está quase na última fase da vida dele, ele descobriu que tem que se lutar por soberania. É cosmético, como tudo no Lula, como um político vulgar que é, é cosmético. Percebe? É cosmético. Então, quando eu vejo com essa coisa assim, pega na... ninguém solta a mão de ninguém. Ele não. E toda essa bobajada que está aí, eu vomito. Porque eu acho um desrespeito total para o processo histórico concreto. Isso é expressão ideológica de quinta categoria, degradada, tudo mais. Então, o falso socialmente verdadeiro, estou de acordo com a tua tese aqui, estou me reconciliando com os lucachianos aqui. Porque eu vou dizer por quê. E eu estou encerrando aqui, Sérgio. A Helene já fica assim. Tem polêmica, não pode discrepar. Eu estou denunciando, aqui no IELA eu sou minoria total, mas eu não reclamo de golpe, mimimi, não, eu vou para a porrada. Os lucachianos em geral, Sérgio, tem um problema com a política. A revolução precisa da filosofia. E qual filosofia? Da filosofia da praxis, o marxismo. Mas o que que acontece com os lucachianos em geral? Eles são hostis à política. Meu camarada Ivo Toné, que chamamos aqui, e a gente traz aqui é para fazer o cacete, descer o pau, fazer a crítica, não é um semináriozinho da pós-graduação, né? Programa 7, programa 6, isso aí
de quinta categoria, né? Isso aí de oitava categoria. Os lucaxianos, e eu quero prestar um tributo aqui, sobretudo ao pessoal de Alagoas, que não está no eixo Rio-São Paulo. Então, na periferia, nós somos solidários aqui. Contra aquela excrescência que domina Rio-São Paulo. No mundo acadêmico, é uma excrescência de oitava categoria. O que acontece? Eu percebo, queria te ouvir sobre isso, que os lucaxianos têm uma imensa dificuldade de ir para a praxis política. E exatamente pelo critério do caráter da ontologia. Meu amigo Tomé, se a revolução não altera e não enfrenta o problema do trabalho associado lá na Venezuela, quase que anula a Revolução Bolivariana. Como? Ou quase que anula a Revolução Cubana? Ou quase que anula a Revolução Nicaragüense? Quase que anula a Revolução Boliviana? Tem aí uma profunda incompreensão, profunda, do marxismo e da luta de classe, que seria incompatível com o Lukács, que eu comprei lá na Alagoas e li, como é que chama a autobiografia dele, que era um roteiro? Pensamento Vivido. Lukács fuzilou a rapaziada. Está lá. Percebe? O Lukács não era professor do programa de pós-graduação em serviço social. Ele foi lá quando teve que fuzilar. Inveja pura. Ele fuzilou. Entendeu? Nós, revolucionários, estamos acostumados a ser minoria. Antes da vitória total, nós somos minoria. Nós somos minoria, não tem problema. Ele tem a segurança da vitória. A Elaine mandou você concluir. Bom, então, eu, Esther e Sérgio, eu acho que esse é o problema, porque tanto o relato do liberalismo de direita Bolsonaro quanto o relato do liberalismo de esquerda lulista é a mesma coisa. Um diz a terra é plana e outro diz Bolsa Família. O relato da Esther mostra aqui o caso da Venezuela. Todo o programa social venezuelano era programa de mobilização popular. Todo. Todo. A austeridade aplicada na caderneta que importa-se de Cuba, da experiência cubana, é de organização popular. Então nós temos que acusar aí também, e concluo com isso, então, desculpa, Bia, mas quero concluir com isso. Eu não falei nenhum dia anterior, hein? É, tem um tempo. Muito bem. Então, só para dizer o seguinte: tem algo aqui no liberalismo de esquerda que é o seguinte. O sujeito lê Lukács, mas ele tem uma concepção católica, religiosa, religiosa. Ele se comove com a pobreza, ele se comove com a pobreza, não no sentido que todos nós, claro, diante do pobre, do oprimido, do fudido, do explorado, do violentado, qualquer um tem que se comover, obviamente, mas a questão aqui não está nesse plano. Isso faz o padre aqui da igreja. Os revolucionários, os marxistas, os comunistas, temos que fazer outra coisa. É a compreensão sobre isso. Então, graça no liberalismo de esquerda brasileira, que inclui naturalmente o PT, eu sou membro do Diretório Nacional do PSOL. O PSOL está virando um puxadinho do PT. É um escândalo. Um escândalo. O fracasso eleitoral do Boulos em escala monumental expressa, mas não abala convicções. Porque no fundo o que sustenta ali é um sentimento religioso, que é parte intrínseca da alienação. E sem romper com isso, não tem possibilidade de avançar. Prazer em ouvi-los. Eu vou centrar essa questão da ideologia. Concordo com o professor Lessa na metodologia. Perfeito. Eu até tenho, na minha juventude, continuo um devoto do Lukács. Não do Lukácksianos, ali aquela patota do Carlos Nelson, Leandro Conder e tal. Porque erraram, quando foram na praxis artística, erraram profundamente. Sobretudo no Glauber e no Guimarães Rosa. Então, eu não posso admitir que o cara leu o Lukács e erre. No Glauber e no Guimarães Rosa. Então, que cátice de Lukács é esse visto no Brasil? Bom, isso é o primeiro ponto. Agora, o Lessa falou uma coisa, a metodologia, tudo bem. O por que que determinadas coisas falsas tornam-se socialmente verdadeiras, aparência socialmente verdadeira? Essa metodologia eu concordo. Porém, para explicar o Bolsonaro, tem que ir mais no concreto, não é no concreto parlamentar, não é no petucanismo,
é uma coisa até uma ontologia da realidade social brasileira. Porque é uma coisa... O Bolsonaro é mais complexo que 64. Ele foi eleito. O Marechal Castelo Branco não foi eleito. Ninguém fala nisso. Nós temos um governo eleito. Ah, de maneira X ou de maneira Y, não importa. Foi eleito. Esse débil mental foi escolhido pela população. Então, o que que levou... Como Hitler foi eleito, tudo bem. O que que levou isso? 64. Até agora a gente não sabe as causas de 64. Entendeu? Não sabe. Tanto é que o PT, o PSDB e toda a esquerda foi cúmplice do Bolsonaro. Por quê? Porque foram cúmplices com o golpe de 64. Exceto Brizola, Darcy Ribeiro, ninguém foi na raiz de 64. Nós vivemos aqui 40 anos, falava do golpe de 64, tirava a bunda da reta. Então é a mesma coisa. O Bolsonaro é mais ainda complicado que 64. Então a metodologia do professor, concordo. Agora, eu quero saber por quê. Por que que essa falsidade escandalosamente falseada torna, não é verdadeira, mas torna-se operacionalmente, que ele diga, vota? Por que que isso leva ao voto? Por que que esse... Aonde está a materialidade do Bolsonaro que gerou essa falsidade? Na luta de classe? Em quais? Isso daí é... Como é que surge esse cara? Ele, que não é nada. Entendeu? O que é esse fenômeno? Que, aliás, é o seguinte, com duração de 50 anos. Você não tenha dúvida, isso não vai passar, não. Isso não vai passar, não. E com consequências talvez muito mais profundas do que a ditadura, do que a tortura de 64, inclusive no plano da América Latina. E a gente não sabe nada. Não conseguimos. Então, tudo bem, quero... Bom, vamos esmiuçar essa metodologia. O Nildo fica contente, fica me cutucando, dizendo que eu sou um fetichista dos meios de comunicação de massa, como se eu fosse um McLuhan do Paraibuna, né, de Juiz de Fora. Entendeu? Não é isso, eu não é. Mas eu quero explicar porque, a explicação, por que o Bolsonaro pintou e foi vitorioso. Isso. Essa explicação é que eu quero. Entendeu? E eu não tenho. Ah, kit gay, a terra plana, o Beno, como é que o tal do Beno? O Beno é um cara de quinta categoria, não formulou nada. Como é que esse cara vem e interfere num país, pô, que milhões de habitantes, olha. Então tá, a metodologia do professor está correta, mas falta a explicação. Oba, 40 minutos para falar para Dedéu. Yeah, vamos lá então. É, tá certo. Veja, ó, eu vou começar pela questão da base material do fascismo, passa ao Gilberto, depois pego as questões levantadas pelo Nildo, aí a gente briga, viu, Nildo? Aí vamos para lá. Veja, ó, por que que tanto quanto eu consigo enxergar desse processo histórico, Bolsonaro não é fascista? Se a gente pegar o que é o fascismo, em primeiro lugar, é um projeto de um imperialismo que se forma muito tardiamente, que tem uma contradição profunda com a ordem imperialista, não no sentido de ser anti-imperialista, mas que é uma ordem imperialista na qual a Alemanha seja a grande potência. Em terceiro lugar, é um projeto de um setor da grande burguesia alemã e da pequena burguesia alemã que implica na destruição de outro setor da burguesia, da pequena burguesia, do movimento operário, etc, etc. Então, veja, para o Hitler se tornar vitorioso na Alemanha, ele foi obrigado a... Melhor colocando a questão, naquelas circunstâncias da Alemanha, era possível fazer uma frente democrática que juntava setores da burguesia, setores da pequena burguesia, o movimento operário, de uma maneira em geral, porque eram os setores que objetivamente tinham contradições com o fascismo.
Então eu diria que naquele momento, diferente de hoje, tá certo? A gente tinha a possibilidade de uma frente democrática contra o Hitler. Segundo lugar, o fascismo era um projeto nacionalista imperialista que estava em confronto com a ordem imperialista mundial, muito diferente de hoje. E terceiro lugar, a meu ver, tá certo? Você tinha um momento histórico em que você tem um movimento operário organizado, você tem um Partido Socialista forte e você tem um partido nazista fraco que num processo de crise de 29, de desemprego generalizado, etc., cresce e deu naquilo que deu. Veja, naquele momento, a luta contra o Hitler tinha algumas vantagens que nós não temos hoje na luta contra o Bolsonaro. Hoje, a totalidade da burguesia, e eu diria para você, 99% da pequena burguesia, está fechado com o projeto neoliberal do Guedes e tudo mais. Veja, quando se trata de saber lutar, né, quando se trata de lutar pelo direito do casamento homoafetivo, você conta com o apoio dos setores da classe média, setores ilustrados da burguesia, mas quando se trata da reforma tributária, da reforma trabalhista, da reforma... Veja, os trabalhadores estão absolutamente isolados, a esquerda está absolutamente isolada. Nós não temos hoje nenhuma possibilidade de uma frente democrática anti-Bolsonaro. O conservadorismo de Bolsonaro pode ser mais perigoso para a gente, tá certo, do que o conservadorismo, do que o Hitler foi para a Alemanha naquele momento histórico. A chance de resistência contra o Hitler naquele momento passava por uma frente democrática antifascista que hoje é impossível no nosso país. Esse é o primeiro problema. Segundo problema, que o Bolsonaro é um débil mental e que nem de longe é o representante que a alta burguesia, o grande capital, escolheria para colocar na direção do Estado, para mim está claro. Todavia, me parece que o conservadorismo é muito mais do que o Bolsonaro. Eu tenho a impressão que o Bolsonaro, pode ser que o Bolsonaro não tenha uma trajetória política muito longa. Eu acho que não está excluído do horizonte político a possibilidade do Bolsonaro terminar empichado ou mesmo do Bolsonaro não ser reeleito. Mas a questão do conservadorismo é muito mais profundo. Por quê? Veja, tanto quanto eu consigo entender, e isso é um pepino, porque esses processos históricos a gente só consegue compreender para valer post festum, depois que eles se realizaram. Porque como a história não é um processo teleológico, você só vai compreender completamente depois que o processo se realizou. Então, isso que eu vou dizer para vocês é uma tentativa, e eu acho que tem elementos de verdade, mas eu posso estar enganado, e eu não tenho nenhuma pretensão de ter a verdade. Mas o que me parece é o seguinte, veja, a gente vive um momento da história da humanidade em que a crise estrutural do capital, Messaros, a crise estrutural do capital colocou a gente no limite do limite do limite do capital. Hoje não tem ninguém nesse planeta, em sã consciência, talvez o Bolsonaro, em sã consciência, que imagine que a nossa vida vai melhorar daqui para frente. Não tem nada do sistema financeiro, a família monogâmica, está certo, da propriedade privada burguesa, a saber lá eu, a time de futebol, de escola de samba, a igreja católica, não tem nada nesse país que não está na crise nos seus fundamentos mais profundos. Veja, a humanidade vive um momento que a gente sabe que a gente tá preparando um futuro muito pior. Pega a ficção científica, né? Nos anos 50, lembra? A ficção científica era Flash Gordon, o futuro era brilhante. Hoje não tem ficção científica que não seja uma tragédia monumental. Veja, nós temos a consciência que nós estamos preparando o nosso próprio buraco. A possibilidade da destruição da humanidade é real. Ninguém mais imagina que a vida futura vai ser melhor do que hoje, que já é pior do que era ontem. Então, me parece que isto gera um desespero generalizado. O fato de não ter uma esquerda revolucionária, forte, que coloque em cima da mesa a questão de que nós temos que lutar por uma sociedade que destrua o Estado, que destrua a propriedade privada, que supere a família monogâmica, né, que não tem exploração do homem, a plataforma clássica do Marx e do Engels. O fato de a gente não ter uma esquerda que faça isto em primeiro lugar, auxilia em enorme proporção o fato de que, nesta crise generalizada, os indivíduos escapem para a única saída que eles conseguem enxergar. Uma saída profundamente individualista, cada um vai tentar sobreviver da melhor forma possível, que conduz à maior taxa de suicídio que a humanidade já conheceu na história. Hoje tem mais gente morrendo de suicídio do que em guerra, uma depressão generalizada e a sociedade se dissolvendo a olhos vistos. Me parece que neste cenário, este desespero explica tanto o crescimento das igrejas evangélicas, que diferente da religião tradicional, oferece a salvação aqui na Terra, né? Se você passar embaixo desse arco iluminado,
pagar o dízimo à igreja, rezar com fé, o seu negócio melhora, o seu câncer sara, seu filho, está certo? Promete a salvação aqui na terra. E por outro lugar, veja, explica essa sublevação, isso é do Estadão essa expressão, então me perdoe, mas essa sublevação eleitoral que teve nas últimas eleições. Porque, veja, não era o Bolsonaro não era candidato de nenhuma força política ou econômica expressiva. Mas ele foi, a meu ver, a manifestação desse desespero cotidiano que tinha que se expressar de alguma forma e se expressou por ali. E isto que me faz crer que a luta contra o Bolsonaro é muito mais complicado do que uma luta meramente política. É uma luta ideológica de longo prazo, porque tem uma concepção conservadora que neste momento histórico parece ser para as amplas massas a única alternativa de sobrevivência nesse momento de desespero generalizado. Então eu tenho a impressão que vamos dizer assim, a base material, o fundamento, tá certo, da eleição do Bolsonaro é este momento da crise estrutural do capital, em que as impossibilidades futuras da humanidade continuar sendo o que é vão se tornando cada vez mais evidentes, e por outro lado não tem nenhuma alternativa à esquerda que aponte de fato as causas dessa crise e as possibilidades de superação real da sociedade de classes, do Estado, etc, etc. Veja, isto é, veja, em 10 minutos é tanto quanto eu consigo entender. Claro que deve ter mil mediações no meio, eu acho que a gente tem mil processos, não vai dar para interromper agora, que tem pouco tempo. Ah, para ela, tá. Veja, então tem mil processos ideológicos acontecendo, eu acho que tem, né, a questão da crise no Brasil, o Nordeste é diferente do Sul, né, São Paulo, enfim, tá certo? Eu acho que tem outros fatores, tem o jogo político das oligarquias, eu acho que tem várias coisas que interferem, mas me parece que esta é a causa fundamental, não é a única, mas é a causa fundamental. Veja, o que me conduz à discussão com o Nildo. Nildo, eu acho que você foi muito generoso com os lucachianos. Os lucachianos sempre tiveram uma participação política muito intensa, profundamente equivocada. Veja, os lucachianos nunca organizaram sequer um partido político, a negação completa. E quando os lucachianos participaram da política, foram stalinistas, sem exceção. Então, veja, eu diria que é o contrário, os lucachianos sempre participaram da política de uma forma profundamente equivocada, tá certo? E o resultado disso não é que os lucachianos não participam da política, eu acho que eles foram equivocados profundamente, a começar pelo próprio Lukács. Né? Eu acho que quem pode redimir os lucachianos nesta trajetória é o Messaros. Se é que os lucachianos têm alguma possibilidade de se redimir na história, tá? Quem pode é o Messaros. Tá certo? Eu acho que o para além do capital é a primeira possibilidade que a gente tem no, digamos, no interior dessa tradição lucachiana, da gente ter uma interpretação ou uma participação revolucionária, efetivamente revolucionária, no sentido de ser contra o Estado, contra a propriedade privada, contra a família monogâmica e contra a exploração do homem pelo homem. Isto, tá certo? Pela primeira vez na história. Né? Eu não preciso contar a história para vocês, um dia, se a gente tiver chance, a gente conversa mais longo, eu conto para vocês, mas o quanto o Lukács estava completamente eludido na avaliação que ele fazia do mundo na década que ele estava morrendo, no começo, ele morre em 71, né, do momento histórico que ele está vivendo. Era um momento profundamente equivocado. Ele estava absolutamente convencido que a história ia passar pela União Soviética, a União Soviética já era socialista do ponto de vista do trabalho, da economia, da organização. Tá certo? Veja, 20 anos depois, 20 e pouco anos depois, a União Soviética termina. Não dá para ter equívoco maior, nós estamos falando de um grande pensador, não é um cara, tá certo? Bom, se você pega, né, se a gente brincar, né, colocar Lukács como semideus, se você pegar, né, os humanos aqui embaixo, Carlos Nelson, Zé Paulo, eu, bom, a pletora de erros, tá certo, aumenta ainda mais, né, evidentemente. Mas o que eu queria dizer para você é o seguinte, eu acho que os lukachianos, eles sempre participaram da política e a história nossa é de uma enorme burrada na política. A gente foi profundamente equivocado. Essa trajetória filosófica, política, enfim, da qual eu faço parte, tá certo? A avaliação pessoal que eu faço, eu não sou o único, né? Mas a avaliação pessoal que eu faço do nosso passado é um equívoco político completo. Talvez hoje a gente tenha a possibilidade, através do Messaros, tá certo? Da discussão da crise estrutural do capital, incontrolabilidade do capital, etc. Talvez hoje a gente possa resgatar um pouco e contribuir um pouco mais para a revolução. Mas até agora, os lukachianos contribuíram fundamentalmente com o stalinismo. E eu não preciso argumentar com vocês que o stalinismo, pelo menos na minha concepção, a maioria de vocês, serviu a contra-revolução, não serviu a revolução, curto e grosso, certo? Então, essa é a primeira questão. Segunda questão, veja, vou brincar com você, me permita, tá certo? Veja, eu sou tão militante quanto você, percebe? E essa coisa de dizer que os lukachianos não participam da política, mentira!
O Ivo participa da política, é tão militante quanto qualquer outro. Eu duvido, exagerando um pouco, eu sou um cara muito exagerado, divido sempre pela metade. Mas veja, a gente participa da política 24 horas por dia. Eu milito 24 horas por dia. Os outros, vários outros lucachianos também. A gente pode ter divergências, e temos, tá certo? Mas eu não admito dizer que eu não sou militante, eu não sou revolucionário, que eu não estou na luta. Podemos estar em trincheiras diferentes, concepções diferentes, o que seria muito surpreender se não fosse assim, nesse momento histórico que a gente vive. Tantos anos sem uma revolução, tá certo? A contra-revolução imperando há não sei quantos anos, seria surpreendente. Mas veja, não dá para dizer que a gente não participa da política. A questão da gente dizer que no mundo comunista não vai ter política, que a gente tem que destruir o Estado e não conquistar o Estado, que através da conquista do Estado a gente não faz revolução, a gente só recria a sociedade de classe, isso é que nos divide. Isso que nos divide na avaliação da revolução lá na Venezuela. Se é que aquilo é uma revolução, que já coloca em questão. Então, veja, o que eu queria dizer para vocês, claro, há divergências profundas, profundérrimas, mas eu acho que essas divergências não autorizam, nem eu não reconhecer em você o militante que você é, e nem você reconhecer em nós o militante que nós somos. Nós militamos, nós não pensamos igual, nós temos estratégias diferentes, nós temos concepções revolucionárias diferentes, mas, pô, militantes são todos. E esse é um respeito, eu acho, claro, que você tem por mim e por você também, mas essa acusação que diz que os lucachianos não participam da política não é verdade. A gente participou muito no passado, incorretamente, no campo da contra-revolução, com as melhores intenções, tá certo? Hoje eu espero que a gente tenha passado por campo da revolução. Mas, veja, a história pode demonstrar que a gente está errado, mas também pode demonstrar que vocês estão errados. Né? O futuro que vai decidir isso, não dá para decidir a priori, tá certo? Em relação à Revolução Bolivariana, veja, eu me sinto profundamente desconfortável em dizer o que eu vou dizer. Porque não dá para reconhecer o heroísmo do povo venezuelano, como, né, a resistência em Cuba. Pessoal, Cuba, aquela linha, né, comparado com o Brasil, o tamanho que é, bicho, o neoliberalismo entrou lá quando não tinha mais jeito, né, e mesmo assim, nas condições que está entrando, um país como o nosso, do tamanho do nosso, com a nossa riqueza, nosso potencial econômico, barará, barará, né, a gente abre as pernas para esses caras, né, e a gente tem uma classe dominante, né, porque veja, toda a classe dominante é uma vergonha para o país, né, mas nesse momento histórico, mas uma classe dominante que é lambe botas do imperialismo desde 1500, e isso fez do nosso país, né, em comparação com a resistência do povo venezuelano, de Cuba, pensa no povo argelino, pensa no povo vietnamita, pô, né, é muito difícil dizer o que eu vou dizer. Então eu digo com dor no coração e eu digo torcendo para eu estar errado. Porque se eu tiver errado, a revolução está mais perto do que eu imagino, e se eu tiver errado, a gente vai para o comunismo mais rapidamente do que eu imagino, tá certo? Mas eu tenho a impressão que a revolução venezuelana se perdeu naquele dia que tem o golpe e o Chávez volta. A liderança da contra-revolução, a cabeça da contra-revolução estava presa no subsolo do palácio. Ele tinha que ter fuzilado todo mundo ali. Ali ele tinha que ter partido para cima da contra-revolução. Não foi, está dando no que deu. Veja, talvez se ele fosse naquele momento histórico, a revolução tivesse terminado antes. Talvez. Mas o fato de não ter ido lançou as bases para a contra-revolução subsistir, lançar o país numa crise longuíssima que vai desgastando todo o processo revolucionário, e é assim que as contra-revoluções se impuseram em todas as revoluções no século XX, em todas as revoluções nacionais que aconteceram no século XX, porque a gente não teve ainda nenhuma revolução internacional. E o resultado disso, veja, é a situação extremamente complicada que vive hoje. Então, eu tenho a impressão que esta concepção da revolução, né, que vigora lá na Venezuela, que o Estado ele serve também como instrumento da revolução, eu acho um profundo equívoco. Eu acho que isso talvez tenha levado, naquele momento, a não se eliminar contra a revolução como se poderia ter eliminado. E eu acho que isso abriu um enorme problema. Mas veja, eu disse com enorme dor no coração, porque se eu tiver errado, a gente está muito mais próximo do comunismo, está certo, do que eu estou imaginando, e vai ser melhor para todo mundo. Não vai ter nada mais, não vai ser nada mais feliz para mim do que chegar, pessoal, naquela manhã lá eu estava completamente enganado, tá certo, e enfim, os bolivarianos estavam certos, e eu não. Nada vai me deixar mais feliz, mas eu temo que não seja isso. Obrigada, professor. Eu estou pensando que todos nós aqui somos críticos da indústria cinematográfica estadunidense, que funciona por cortes, imagens cortes, e é necessário, por vezes, a gente ser capaz de implantar um mínimo plano sequência. Então, eu queria quebrar um protocolo fazendo uma questão ao nosso querido professor Gilberto. Mas a minha questão, professor,
é o seguinte, qual será a função político-pedagógica dos fenômenos extremos? Por que que eu quero fazer essa pergunta? Eu vou evocar imagens, alegorias rápidas, não é? Mas num plano sequência mínimo. Antes de tudo, eu vou dizer por que essa minha questão. É porque, por vezes, me parece que nós, revolucionários, carregamos conosco um lenço de prontidão, o lenço de viúva. O lenço de viúva que nos faz, por vezes, ainda assim, agonizar certas falsas crenças que foram depositadas em nós. E isso eu estou me adiantando dizendo o seguinte, a sua questão era, como foi possível que o Bolsonaro fosse eleito? E aí a minha questão é, o que é que será que atesta alguma coisa como essa? Aí na minha cabeça me vieram algumas imagens, algumas alegorias. Por exemplo, uma alegoria que me veio foi a alegoria de Hélio Gábalo, o imperador romano, descrito lá pelo Antônio Artaud, que escolhia os seus ministros pelo tamanho da piroca. Essa é uma das questões. Não pelas plataformas políticas ou que eles talvez pudessem descrever. Mas nós, por exemplo, não acreditamos nas políticas econômicas que, de uma certa maneira, talvez tenham sustentado as escolhas, muitas vezes, dentro do Estado burguês, dos seus ministérios. Nós não acreditamos. Então, será que o Hélio Gábalo, que escracha e escolhe os seus ministros pelo André, tamanho da conclua. Piroca? Nesse momento, exatamente, por favor. Enfim, o Macaco Tião foi eleito. O Macaco Tião, será que ele não sugere a farra eletrônica do voto? Será que não é de uma vertigem o que nos arremessa? Será que a gente vai pleitear ainda, quem sabe, a integridade do processo eleitoral? Ou a gente vai ficar depositado entre o quê? A alienação das massas? A necessidade de conscientização delas? A legitimidade do processo eleitoral? André. Oi? Conclua, André. Não, são questões que eu gostaria de colocar. Até que ponto que o que nós choramos por vezes é a nudez fastidiosa do rei? Quando ele se faz valer nu, inteiramente nu. Será que nós não avançamos quando dos fenômenos extremos que porventura agora nós experimentamos? André, a pergunta é para o Gilberto, toma um café com ele. Bem, bom dia a todos ainda. Meu nome é Marister, eu moro no Rio, sou servidora pública. O que me provocou a vir fazer essa pergunta, eu tenho uma certa inibição a falar em público, mas enfim. Quando eu estou aqui assistindo a todos os debates, e a sua fala foi que me provocou pelo seguinte, na minha avaliação, não há esquerda no Brasil. Não há esquerda no Brasil. Não há. Porque um partido que se diz de esquerda, ou políticos que se dizem de esquerda, tem que ter como condição sine qua non sensibilidade com o povo que ele diz representar. E não há isso atualmente. A falsa esquerda, que aliás, a pseudo-oposição, só se preocupa com Lula livre e frentes parlamentares visando sempre as próximas eleições. Eu fui a um comício, semana retrasada, no Rio de Janeiro, da dita frente parlamentar PSOL, PT, PCdoB e essas letrinhas todas. Nenhuma miséria, falaram Flávio Dino, Lindenberg, Benedita da Silva, Freixo, Boulos empolgadíssimo. E nenhuma mísera palavra sobre a reforma da Previdência, nenhuma mísera palavra sobre os 12 milhões de desempregados que nós ostentamos, nenhuma mísera palavra sobre a privatização de estatais, nenhuma mísera palavra também sobre as condições miseráveis nas quais o Rio de Janeiro está agora. O Rio de Janeiro, em toda a zona norte, zona sul, as calçadas estão cobertas por miseráveis. Eu estou vendo morador de rua com óculos de grau, coisa que eu nunca tinha visto antes. Tu bate o olho na pessoa e diz assim, esse cara está morando aqui há pouco tempo. Há ruas no centro do Rio de Janeiro que estão fedendo. Fedendo, você passa pela calçada, você tem aquele odor fétido, daquele cobertor sujo, amassado durante o dia, guardado de qualquer jeito, para ser usado à noite.
assim está o centro do Rio de Janeiro. Nenhuma palavra, nenhuma palavra, não é esquerda no Brasil. Por isso que o povo votou em Bolsonaro, a meu ver, como votou no nulo também, como não quis votar em ninguém, porque o voto nulo teve uma votação expressiva, e isso eu não vejo ninguém falar ou fazer uma análise sobre isso, porque simplesmente foi um não. O povo não quer saber se é esquerda, se é direita, o povo quer comer, o povo quer ter vida minimamente digna. Não importa se o cara é ladrão, se o cara é gay, os caras estão. O povo tá pouco, o povo não tem essa moral. O povo quer ter vida digna. E as políticas assistencialistas do PT, que remetem a esse saudosismo de alguns, é porque foi umas gotinhas assim, de água fria na fervura. Eu vou encerrar. Mas, enfim, é só isso que eu gostaria de lembrar. Não, a meu ver, não há esquerda no Brasil. Eu gostaria, já há tempo, de ver um diálogo entre o Nildo e o Sérgio, dois grandes amigos. O Gilberto também, mas bem rápido, né? A questão não só do Lukács, mas o que vocês trabalham muito bem aqui, a teoria marxista da dependência, não pode ser obras e interlocutores que têm esse padrão de ciência como base para a gente entendê-los. O Lukács mais do que nunca, o Lukács em economia política, o Lukács em luta de classe é uma ontologia abstrata, um historicismo abstrato que não significa nada. Né? Ou mesmo as teorias, né, que recentemente o próprio Instituto divulga, né, a teoria marxista da dependência, estudar a superexploração do Marine sem a particularidade brasileira, latino-americana, imperialismo, não significa nada. Então, é essa a questão. Nenhum autor, para esse padrão de ciência que nós temos aqui, vai dar a resposta que, às vezes, nós buscamos de forma dicionário, né, dentro do padrão de ciência que nós temos. E, bem rápido, né, ao Sérgio, a questão da decadência ideológica, qual a atualidade dela hoje, né, pensando as nossas condições, e daí eu acho que está aí a objetividade. Nenhum padrão de reprodução do capital, né, tem sua reprodução ampliada sem um padrão específico ideológico que mantém essa manutenção e tudo mais de reprodução social. Tá? Bem rápido. E só para divulgar, amanhã e depois o Sérgio vai estar dando um curso, né, no SED sobre o falso socialmente necessário, né, vou brincar. Então, fica todos convidados também. Seria interessante se o Nildo, se o Gilberto também pudesse participar para a gente estender esse diálogo também. Valeu. Isso é muito breve, que a gente está com o tempo mais estourado. Estou vendo os organizadores aqui em pânico, tá certo? É quase a contra-revolução chegando no tempo, né? Vamos lá. Veja, em primeiro lugar, eu queria dizer o seguinte, eu concordo com a avaliação que não há esquerda, né? Eu concordo com isso. Acho que a nossa esquerda virou uma esquerda eleitoreira que se perdeu nessa pequena política burguesa. Eu acho que virou um problemão, tá certo? Eu concordo plenamente com isso. Agora, há que se reconhecer que é um processo, eu diria, não sei se pode dizer isso, pode ser um exagero da minha parte, mas é uma certa renovação da esquerda no Brasil. Eu estou vendo um bolo de grupo pequeno, de gente surgindo, querendo discutir, né, indo para a esquerda, tá certo? Uma parte anarquista, uma parte, eu diria claramente anti-Estado, anti-sindicato, anti-CA, anti-DCE, anti-UNE. Né? Então, eu acho que tem um processo de renovação interessante. E eu tenho a impressão, não sei se o Nildo concorda, o Ricardo concorda, mas eu tenho a impressão que a defesa da revolução, no sentido mais radical do termo, mais autêntico do termo, está se tornando cada vez mais fácil. Na minha vida pessoal, né, tá, pelo menos na minha militância pessoal, né, é cada vez mais fácil você argumentar que é revolução ou nada, né? Ou a humanidade se destrói ou a gente se revoluciona. Então, eu diria que eu concordaria com essa avaliação acerca da esquerda em geral, né, mas que eu assinaria que há um processo de renovação que pode se revelar interessante no futuro. Sobre a questão da decadência ideológica, é um ensaio que o Lukács escreveu que é interessantíssimo, que ele retoma um tema, um tema já tratado por Marx, que ele vai dizer, depois de 1848, quando o capital encerra o seu papel civilizatório, a partir daí as alienações que brotam do capital são só alienantes, o resultado disso é que se instaura uma contradição absolutamente ontológica, antagônica, radical, entre o desenvolvimento das forças produtivas, portanto, desenvolvimento pleno da humanidade e a propriedade privada e a sociedade de classe. E que a partir daí a única coisa que a burguesia pode fazer de classe revolucionária que era é produzir uma concepção de mundo reacionário, uma concepção de mundo contra-revolucionário. E essa concepção de mundo tem duas características importantes. Vai ter que desenvolver a ciência para ser capaz de desenvolver a tecnologia que o capital precisa para se reproduzir, mas tem que impedir esta ciência de tirar as consequências ideológicas mais profundas do que está sendo descoberto.
Então vai se desenvolver todo o neopositivismo, vai se desenvolver o nazismo, o heideggerianismo, o irracionalismo, etc, etc. E isso faz parte do mundo que a gente vive, né? Nós estamos descobrindo, né, veja, a gente está a 17 milionésimos do ponto zero do início de expansão que deu a forma a essa origem do universo que a gente tem. A gente está descobrindo mediações incríveis de como surgiu o ser humano no planeta Terra. A gente percebe, isso tudo ainda é compatível com a existência de um Deus que fez todos nós pescadores, percebe? Então, isso é resultado da decadência ideológica. A humanidade tem sido capaz de descobertas fantásticas, mas o capital impõe um limite enorme a essas descobertas, fazendo com que a gente não possa tirar delas as consequências de concepção de mundo mais profundas, etc. Então é isso. Veja, eu queria agradecer enormemente, foi incrível, adorei, tá certo, o nosso diálogo, a gente tem que aprofundar isso. Eu acho que é assim que a gente faz as coisas andar para frente, tá certo? É fazendo uma discussão aberta, generosa sempre, né? Mas fazendo discussão aberta, colocando as discordâncias no ponto, eu acho que é assim que a gente vai avançar. Só queria dizer o seguinte, eu estou convencido que a gente vive um momento histórico, que a gente está tão distante no passado das revoluções, né? As nossas gerações nunca viveram um processo revolucionário como a Revolução Chinesa, a Revolução Espanhola, a Revolução, né, que abalaram o capitalismo mundial, nesse sentido. A gente está tão distante, que veja, que a única certeza que eu tenho é que está todo mundo um pouco errado hoje. Pode até ser que no futuro, sabe lá, se Deus escrever certo por linhas tortas, os lucachianos estejam certo a respeito do trabalho associado, né? Mas que está errado um bolo de outras coisas. Pode ser que o Nildo tenha certo, acerto da importância do Estado para começar a transição para o socialismo, mas pode ser que também que esteja errado em outras coisas. Eu acho que o mais sensato da nossa parte é dizer, ó, nós estamos tentando, tá certo? E eu acho que a gente tem que tentar com radicalidade. Eu acho que quando a gente está convencido de um ponto de vista, a gente tem que defender da forma autêntica, radical e completa. Não tem que se fazer concessões teóricas na discussão, mas eu acho que a gente tem que ser extremamente generoso e tem que ser extremamente aberto, porque a única certeza que dá para ter é que a gente não tem nenhuma posição completamente certa. Nesse momento histórico, é impossível que tenha qualquer um de nós entendendo o processo histórico na sua totalidade, entendendo quais são as tendências futuras, tá certo? Então eu acho que o debate tem que ser assim, eu acho que é nisso que vale a pena, e eu acho que o evento de vocês é muito legal nesse sentido. Queria agradecer muito a participação e é uma honra estar aqui com vocês. Obrigadão. Obrigada. Obrigada.